Jorge Bedoso, terrorista, de nascente para os Estados Unidos, a forma de ser ministro da Polícia. Porque o projeto de grande drama passou o tempo. E por então, general, é time e é tirar o número partido. Na Bucete, eu gostei de ter contado com o Fuar da Polícia. Para, por exemplo, de ter escutado de três, unor partii democratice, de Zotic Berisha, din Pagorile, Pașul Comunitii Cășitare, Florian Tușca. Aiva Broneza, Vărtua Nuberesa Buzesi, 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 Vărtua